Sexta-feira, 13 de agosto de 2021. Rua Everson Ramos Jesuíno, loteamento Meller, Criciúma. Nesta residência que nós vamos adentrar agora, aconteceu uma tragédia na noite desta sexta-feira fatídica, que com certeza marcou a história de uma família e a história dessa comunidade. Os bombeiros estiveram agora pela manhã fazendo a perícia, IGP também realizando a perícia, e nós estamos com você, chegando ao local onde o fato aconteceu. Nesta residência, 6 crianças estavam sob os cuidados da avó materna. Uma situação envolvendo separação. O Alex Zucchinali e a Érica em processo de separação. Segundo vizinhos, ele não estaria satisfeito com essa situação. A Érica estava escondida, pelo que se sabe, em uma cidade próxima a Criciúma, até porque havia contra ela ameaça contra a própria vida. Desavenças de um bom período, infelizmente, do relacionamento desse casal. Casa completamente incendiada. O Alex Zucchinali, por volta de 9 da noite, chegou aqui na residência, onde ele morava com os filhos. Ele que cuidava dos filhos. A própria vizinhança nos disse que ele era muito preocupado com os filhos. Sendo dependente químico, os vizinhos o aconselhavam a procurar internação para tratamento, mas ele dizia que não queria, porque não queria deixar as crianças sozinhas. Estava preocupado, dizia ele, como que eu vou me internar? Não tenho dinheiro para pagar, os vizinhos, a gente paga, a gente ajuda. Uma casa com sinais da religiosidade, até porque a própria criança, Alexia, ela cantava na igreja, ela tocava na banda de música da escola, muito envolvida com a questão também da religiosidade. Acontece que o Alex, então por volta de 9 da noite, ele chegou aqui até a residência, segundo informações estaria sob efeito fortíssimo de entorpecente, com uma faca ele atacou o filho de 7 anos de idade, atingindo o joelho da criança. Segundo informações, e até pela posição em que o corpo encontrava-se quando a polícia chegou até aqui com os bombeiros e o SAMU para o reconhecimento e recolhimento das pessoas, a hipótese é de que a Alexia, ela teria segurado o pai no intento de salvar, de preservar a vida dos irmãos. Foi quando ela foi atingida por golpe de faca e veio a falecer aqui no local, na cozinha da residência. A polícia não sabe precisar ainda, o IGP não sabe precisar ainda, se ela teria falecido dos golpes de faca ou se ela teria falecido devido ao incêndio, devido ao fogo. Um veículo de propriedade do Alex, ao lado da residência, foi também tomado pelo fogo. A casa à esquerda da residência começou a ter também problemas, o vizinho veio com água, enquanto os bombeiros não chegavam até o local. Uma boa casa que foi construída pelo próprio Alex Zucchinali, que profissão pedreiro, um bom pedreiro, é a informação, ótimo profissional. Os vizinhos, conversei com alguns, mas que não quiseram se manifestar publicamente, diziam que era um bom cidadão, trabalhador, responsável, mas quando estava sob efeito do entorpecente, aí a situação ficava realmente muito complicada. Muito complicada ficava a situação quando ele estava sob efeito do entorpecente. Ele, quando ateu fogo na casa e quando esfaqueou a filha e o filho, ele fugiu em uma bicicleta. Na própria bicicleta, guardada pela vizinhança, ainda estava a faca, uma faca, que não se sabe, claro, se esta faca teria sido usada aqui no momento deste crime horrível que aconteceu na sexta-feira, dia 13 de agosto, no loteamento Meller. Uma faca deixada, que não se sabe ainda se é a faca utilizada neste crime bárbaro que aconteceu na sexta-feira, 13 de agosto, aqui no loteamento Meller. A mãe da criança, a mãe da Alexia, deixou nas redes sociais o seguinte:
Você me deixou, filha, por um monstro que dizia ser seu pai. Você me deixou, filha, por um monstro que dizia ser seu pai. Um bicho animal que tirou sua vida, nega. Tô desesperada, sem palavras, coração partido. A saudade tá me matando por não ver mais você sorrindo, brincando. Que Deus te dê um novo lugar no céu. Alex Ukinali, 39 anos, é um velho conhecido da polícia. Ele soma 44 passagens policiais e, segundo a Polícia Militar, estava em liberdade desde 2019, após ser solto de um flagrante em audiência de custódia. Dentre os crimes, dirigir embriagado, resistência, desobediência, ameaça, dano ao patrimônio público, lesão corporal, falsificação de selo público, desacato, tentativa de homicídio e violência doméstica, Maria da Penha. O delegado Fernando foi quem fez o flagrante e o processo ficará com a DPCAM para terminar em 10 dias, pois é um crime de feminicídio. O delegado Fernando se reportou assim à imprensa sobre a prisão do Alex Ukinali. Ele havia retornado lá para a residência, onde havia cometido o crime de feminicídio e do incêndio na residência, e foi conduzido a essa delegacia. A situação relacionada ao autor foi lavrado o auto de prisão em flagrante pela delegacia da mulher, né? O fato é um ato de violência doméstica, trata-se de feminicídio, tendo como uma vítima a própria filha de 13 anos de idade, além disso, tentativas de feminicídio das outras duas filhas e mais um homicídio contra, de forma qualificada, né, contra os outros três filhos, que são meninos, que estavam também na residência. Inclusive, um deles, ele recebeu uma facada, né? Estariam hoje com os familiares, sob as guardas dos familiares. Durante o interrogatório policial, o autor, ele se omitiu das informações, apesar de ele ter esclarecido de forma bem singela alguns dados, mas ele se omitiu com relação ao momento do crime, né, do incêndio em si, e com relação às facadas e à morte da criança, da filha dele, né, e a tentativa de feminicídio e homicídio contra os outros cinco filhos que estavam na casa e que, em tese, ele que estava cuidando dessas crianças, porque a própria mãe, né, isso falta ainda fazer alguns depoimentos, complementar, a mãe já não estaria mais na casa, talvez por receio e medo do próprio pai, que, né, é uma pessoa talvez violenta, como foi violenta nessa situação, e cometeu esse feminicídio, esse homicídio e esse incêndio na residência da família. A mãe já foi localizada e o pai já tinha algum registro de boletim de ocorrência contra ele? Ele já tem alguns antecedentes, né, até de violência doméstica. A mãe, em tese, a princípio, estaria na outra cidade, Laguna, e isso vai ser ouvido posteriormente, como alguns familiares e vizinhos, né, posteriormente também serão ouvidos para esclarecimento com relação a esse fato. A princípio, ele está preso, já foi encaminhado ao presídio Santa Augusta e vai responder por esses diversos crimes de feminicídio e homicídio, tentativas de homicídio, tentativa de feminicídio e incêndio ocorrido na cidade de Criciúma. Só para esclarecer, delegado, Sim. Ele confessou o crime e, se confessou, ele chegou a relatar qual foi a motivação? Não, ele não deu a motivação e não fez a confissão de forma direta. Só indireta, ele informou que estaria na residência com as crianças, né? E que, a princípio, seria isso. E não se recorda do que aconteceu com relação aos homicídios praticados por ele no interior da residência. Obrigada. Ele teria entrado com essa faca e depois atirado fogo. Isso teria sido praticado por ele, as duas ações? A princípio, ele se omitiu dessas informações, né? E esses outros dados complementares serão reconhecidos durante a investigação com oitivas dos vizinhos e até de familiar que reside ali na localidade, né? Para confirmar todas essas versões, né? Inclusive, se conseguirmos posteriormente a oitiva de alguma das crianças, né, de forma especial, depoimento especial, elas hoje estão resguardadas, para dar algum outro esclarecimento no interior da própria residência. Mais alguém já foi ouvido? Não, como houve a lavratura dessa perseguição, as demais pessoas ainda faltam ser ouvidas, e serão complementados esses depoimentos durante essa semana, né, nesses máximos 10 dias posteriores, na Delegacia de Proteção à Criança e Adolescente aqui da cidade de Criciúma. Ô, delegado, quais são os dados, os indícios que vocês têm, que já foram levantados, que levam até ele como o
Principal suspeito, o autor do crime. As informações, inclusive, dos policiais militares que fizeram a prisão, né, com base em todas as informações de vizinhos e testemunhas, esclareceram que ele era a única pessoa que estaria dentro da residência, e durante o próprio interrogatório ele confirmou, né, que ele estaria na residência fazendo uma comidinha, e dali para frente não se recorda mais nada, e que só ele convivia, né, nesse período com as 5 crianças, porque, inclusive, como foi comentado, a mãe havia abandonado, não abandonado, saído, possivelmente com medo, né, desse senhor, né, que cometeu esses delitos na data de hoje. O senhor já tem informação se a adolescente morreu vítima das facadas ou do incêndio? Foi solicitado ao IML essa pergunta específica, a gente ainda não tem essa resposta, né, se foi derivado das lesões, das facadas, das supostas facadas ou outro ou instrumento, talvez contundente, ou do próprio incêndio, na asfixia ou própria queimadura. Ainda falta a complementação do laudo com relação especificamente a essa informação. Nos próximos dias a gente terá essas informações, serão encaminhadas para a Delegacia da Mulher de Criciúma. E no interior da residência que foi tomada pelo fogo, o subtenente Pereira, Corpo de Bombeiros de Criciúma, junto com o IGP, realizando o trabalho de perícia. O que o subtenente descobriu na sua investigação? Bom, a gente está agora na fase de coleta de informações, né, e de vestígios aí que possam nos apontar. Então, todas as possibilidades não podem ser descartadas ainda, né, serão apuradas, tá? Mas a gente viu aqui que tem múltiplos focos iniciais, né, mais de um foco. Então, isso dá um indício que pode ser intencional, mas como eu falei, todas as possibilidades ainda vão ser apuradas, tá? Mas a gente vai trabalhar direcionado nessa linha primeiramente. Não conseguimos verificar nenhum agente acelerante, né? A gente acredita que possa ter sido colocado diretamente sobre os colchões aí, em 3 cômodos separados, devido à carga de fogo, né? O fogo se alastrou muito rapidamente, se propagou muito rapidamente para toda a edificação e consumiu quase que ela por inteiro. Portanto, essa, sem dúvida, uma reportagem que nenhum repórter jamais gostaria de fazer, quando uma filha chamada Alexia, em homenagem até ao nome do seu pai, Alex, teve a sua vida ceifada aos 13 anos de idade, para proteger os irmãos do ímpeto de seu pai, agressivo, sob efeito de entorpecentes. Pagou com a própria vida, marcando a história da família e da comunidade do loteamento Meler. As imagens são de Jean Kleber. Eu sou Beto Silva para a RTV Criciúma.